Como escolher um bom tênis para a corrida? A pergunta pode ser fácil, mas a escolha talvez não seja tão simples assim. Esse vídeo aqui é um oferecimento da Adidas Boost Run São Paulo. Tá chegando, no dia 6 de outubro vai acontecer a Adidas Boost Run São Paulo. Se você tá querendo correr uma prova diferente, com um desafio a mais, tá aí uma prova legal. A Adidas volta para as provas de rua e eu estarei lá para ver tudo que vai rolar. Uma coisa bacana dessa prova é que você pode participar no individual ou em duplas. Nessa mesma prova você tem que correr duas distâncias, 5K e 10K. No caso das duplas, uma corre 5 e a outra corre 10. E se você tiver entre os 100 finalistas, você vai para a prova final, que é 1 km muito forte. E para os campeões, o prêmio é incrível: viagem para meia de Buenos Aires e viagem para a Maratona de Berlim 2020. Meu, quem não gostaria de ganhar esses prêmios? Mas tem que ser muito rápido para ganhar. Entre todas as atrações, vai ter show da Pabllo Vittar e muitas outras experiências. Bora correr? Não vai perder essa. Tem link para você fazer sua inscrição aqui na descrição desse vídeo. O que você deveria fazer na hora de você escolher o seu tênis para corrida? A primeira coisa que eu diria para você fazer é para você escolher o tênis de acordo com o seu objetivo. Aqui no canal a gente tem uma variedade bem grande de corredores. Corredores que estão começando, corredores que já estão no meio, já estão participando de provas, fazem parte de alguma assessoria, de um grupo de corrida, até os corredores mais avançados que correm aí meia maratona, maratona, ultramaratona, participa de provas de triatlo. A gente tem aqui de tudo. Então a primeira coisa que você deve ter em mente é o tipo de tênis que você vai comprar. Aqueles tênis com mais amortecimento seriam os mais indicados para você fazer os seus treinos de rodagem, ter um treino longo, os corredores estão começando na corrida, para sentir aquele conforto, né? Não pegar bode da corrida. E os tênis mais leves para os corredores mais avançados e também para aqueles que querem fazer esses tiros, né? Os intervalados e também para as provas. Sabendo isso, a segunda dica que eu posso te dar é para você assistir os canais que fazem review de tênis, fazem unbox. Assim você consegue entender as características, se o tênis é leve, pesado, forma média, forma larga, flexibilidade. Tudo isso daí é importante também para você entender um pouquinho mais sobre o modelo antes de você fazer a compra. A terceira dica é não ouvir os seus amigos, os seus coleguinhas. Mas Edu, eles são os meus amigos. Tudo bem que eles são seus amigos, mas o tênis que ele gosta talvez não seja o tênis que você vai gostar. Afinal de contas, um tênis que é bom para mim talvez não seja bom para você. Então quando seu amigo vem super empolgado que ele comprou um tênis novo, que ele tá adorando, talvez você vai comprar o mesmo tênis e você vai odiar ele. A quarta dica é você não ficar muito encanado com esses termos que a gente vê tanto aqui no YouTube, no Instagram, nos blogs. Você vai ler muito nos reviews alguns termos que talvez não seja tão importante aí no começo, como drop, cabedal não sei o que, tipo de entressola, se é responsivo ou não. No começo não é tão importante você saber todos esses termos. Eu acho que o mais importante nessa hora é você ficar atento com alguns termos como é leve, é macio, é firme. Essas características podem ser boas dicas se você tiver comprando principalmente online, para você também desencanar com um tipo de pisada. Esses termos, pisada pronada, supinada, pisada neutra, tá cada vez mais fora de moda. Se você entra na maioria dos sites, das marcas, das lojas, você nem vai mais encontrar na descrição dos vídeos. O máximo que você vai encontrar hoje é falando se o tênis é com mais estabilidade ou menos estabilidade. Quando fala que tem mais estabilidade, seria o tênis para pisada pronada. Para grande maioria dos corredores, basta aí um tênis com pisada neutra, o tênis normal, aí que a gente vai encontrar na maioria dos modelos, na maioria das marcas. Hoje a minoria é esses tênis aí que eu falei com mais estabilidade. Se você ainda tá na dúvida na hora de comprar o seu tênis e não quer gastar o dinheiro e comprar alguma coisa errada, eu sugiro que você vá até uma loja física. Nós temos vários amigos aí que tem lojas ao redor do Brasil. Você pode ir nas lojas da Centauro, você pode ir na Procorrer, na Velocitar, na Girard, na Vidas Corridas. Tem muita loja legal aí que você pode ir visitar. Tem Free Corner aí pra quem é da região Centro-Oeste, Paquetá, no sul, no nordeste. Então tem várias lojas aí que você pode ir lá experimentar o tênis. Experimente o maior número de tênis, de marcas, de modelos que você puder. Eu sei que aqui no Brasil não é nada barato você comprar um tênis novo, mas quando você vai trocar o tênis, de repente experimenta uma marca nova, experimenta um modelo diferente, experimenta um tênis um pouco mais firme, um tênis mais macio. Não fique encanado apenas com uma marca, experimente vários modelos até você achar aí um tênis que te agrade mais. Então é isso, essas são 8 dicas para você escolher um bom tênis para correr.
corrida. E eu queria saber de você, você faz alguma dessas dicas ou faz alguma coisa diferente na hora de escolher o tênis? Comenta aí, vai ser bem legal ler a sua opinião. Eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo, como sempre não esquece de deixar aquele joinha, isso ajuda pra caramba na divulgação do canal. Se você é novo por aqui, tá assistindo o vídeo do Tênis Certo pela primeira vez, se inscreve no canal e faça parte da nossa comunidade dos sonhos de tênis para corrida. Muito obrigado por ter assistido até aqui, nos vemos na próxima, valeu, abraço a todos.